que comigo, graças a Deus, está ótimo, viu? Espero também que vocês estejam todas bem, viu? Pessoal, hoje nós vamos fazer um vídeo de uma passadeira. Só que não vai ser uma passadeira muito grande, não. Ela vai dar a média de 1,15 m, por aí. Eu cortei minha base ali, ela está com 1,18 m, por aí. Aí a gente vai fazer, só que a gente vai fazer os quadros primeiro, para colocar nela. Então, deixa eu preparar aqui pra gente já dar início. Não vai me enrolar, não, porque senão não vai dar tempo. Pessoal, nós vamos precisar de 2 quadros desse aqui, ó. Eu já cortei o meu da largura da minha base. A minha base tá com 45, então cortei meu quadro 45 por 45. Aí nós vamos usar 2 desse aqui de 45. 2 de 40, só que eu cortei ele com 46 aqui na largura, porque depois é o lado que eu vou, pra mim não perder, porque aí ele vai ficar quadradinho com 45, aí, então, mas se vocês quiserem cortar assim também, eu cortei 45 por 46 só aqui, pra depois o centímetro é o que eu vou perder. Se quiser cortar 45, 45 também pode ser. Aí eu cortei 2 desse aqui. E nós vamos pôr uma faixinha no meio, tipo assim, olha aqui. Aqui, ó, e aí vai pôr uma faixinha no meio entre os 2. Vai ser um de cá e um de cá, e nós põe essa faixinha no meio. Só pra intercalar. Então, a gente já vai dar início. Vamos começar pelo quadro maior? Eu já fiz um quadro desse pra adiantar. Aí nós vamos começar pelo maior. Eu tinha marcado esse lado, mas aí eu marquei do lado direito, quer dizer, não tem problema, porque vai ficar em cima da base. Mas aí eu marquei de cá outra vez, aqui, ó. Aí o que que a gente vai fazer? Nós vamos encher esse onde eu marquei, vocês vão fazer um marco aqui, ó. Eu marquei aqui, ó, do centro, daqui do cantinho até aqui, eu marquei 12. Daqui até aqui eu marquei 12, a mesma coisa aqui, ó, nesse canto, 12 daqui até aqui e daqui. Aí eu risquei aonde que eu marquei o 12 com esse aqui, fiz esse risco aqui. E do outro lado a mesma coisa, que vai dessa faixa aqui, ó. Mas se vocês tiver retalho, os retalhos de vocês for mais estreito, faz a faixinha mais estreitinha, não tem problema. Eu vou usar esses tecidos aqui que eu tinha, eu fui lá na minha caixa de retalho, peguei todos os tecidos que eu tinha lá, viu, gente? As faixas que eu tinha. De tricoline, vou colocar umas de brim, mas eu vou usar mais a tricoline, porque fica mais bonito com tecido estampado. Aí eu tenho tecido aqui de toda a largura, olha aqui, tem mais estreito. Esse aqui eu não vou pôr dessa largura não, porque eu acho que vai ficar muito feio. Eu vou pôr mais estreito assim, olha aqui, ó, mais estreitinho. Tem esse bem estreitinho, depois eu acerto ele, olha aqui, que ele não tá certo. Aí eu vou acertar ele e a gente vai pôr isso daqui. Então, a gente vai começar. Primeiramente, nós vamos começar aqui pelo biquinho. Deixa eu ver, acho que eu tenho uns triângulozinhos aqui e aqui, ó. De um tapete que eu fiz aí essa semana, eu tirei esses triângulozinhos. Então, eu vou colocar já um aqui, olha aqui, ó. Mas vocês podem pôr um pedacinho de faixa aqui também. Eu vou pôr, porque eu já vou aproveitar isso daqui. Aqui, vou pôr aqui um alfinete. Olha aqui. Aí, fiz isso aqui. Vou chegar mais perto agora. Agora eu vou passar uma costura aqui pra ele ficar preso só. Aí, só pra ela prender ele, pra gente começar a pôr as faixas. Como que ficou, gente, ó. Ficou assim, eu peguei esse triângulozinho, né? Mas vocês podem pôr uma faixinha aqui também, depois acerta. Eu já tinha isso daqui, já vou aproveitar, né? Então, já vamos começar a pregar as faixinhas aqui, ó. Agora nós vamos começar a pregar. A gente pode escolher tecidos menores. Deixa eu ver se eu tenho um pedaço pequeno aqui. Eu não separei, esqueci de separar os pequenos. Agora vai ter que ficar procurando. Mas não tiver, vai grande mesmo. Pequenininho, mas eu tenho uns pequenininhos aqui. Aqui, ó, vou pôr esse menor aqui. Aqui tem esse pedacinho vermelho. Esses pedacinhos vermelhos é... Só que aqui é vermelho, eu vou colocar vermelho. Não vai ficar legal, né? Olha aqui, tudo vermelho. Se der, eu vou pôr assim mesmo. Aí, ó, não dá. Porque vocês têm que observar que quando vocês põem aqui, ele vai sobrar, ele tem que sobrar pra lá. Então, esse não dá. Vamos ver esse preto aqui. A gente põe aqui, ó, e veja se dá. Aqui, se eu pôr assim, vai dar. Olha aqui, esse aqui dá. Então, vamos ver. Aí depois a gente acerta essas beiradas depois. Aqui, a gente vira aqui, vem pra ficar a unha, ó. Ele é pontinha. Quase que não deu. Ó. Eu vou cortar aqui esse excesso. Aqui sobrou pouquinho, olha aqui. Então já vamos lá. Agora o que eu vou fazer? Eu vou pôr um alfinete, porque o tricoline, ele não firma direito. Senão depois sai do lugar aí fica meio fofo. Deixa eu pegar um outro tecido aqui que eu tenho. Aqui, vamos ver se aqui se vai dar. Sempre vocês for pôr, vocês medem aqui pra ver se dá. Aí, esse aqui deu. Eu tenho que inverter ele. Pra ver onde que eu vou pôr. Aqui. Ah, não deu? Deixa eu ver. Não, deu sim. Aqui. Tá vendo? Porque ele vai ter que cobrir essa faixa agora. Agora não precisa ir até lá no fim. É só a faixa. Só que agora eu vou ter que inverter, porque eu não sei costurar desse lado. Vou inverter aqui. É, agora eu vou costurar daqui. Aí eu vou chegar mais pra ali. Por esse lado aqui, ó. Se vocês quiserem combinar as cores também... Eu não tô combinando, não, viu, gente? Eu vou pôr os pedaços que dá certo. Deixa eu pôr essa bacia pra cá, que ela tá atrapalhando. Tá vendo? Tem que cobrir essa parte vermelha, onde que a gente marcou aqui. É, agora a gente vai levando o alfinete e vai subindo ele, ó. Aí, vai ficando assim, olha como é que vai ficando. Aí, se vocês quiserem combinar as cores, tudo bem. Por aqui, vou pôr esse verde. Também, se esse aqui der, olha aqui, ó, parece que vai dar, mas deu certinho, vou pôr ele. faixa, ó. Quer dizer, a risca sai certinho. E agora é bom a gente pôr alfinete agora. Acho muito comprida. Vamos pôr agora outra cor. Ó, eu não sei, eu não vou pôr uma de a mesma cor do mesmo lado, não. Vou pôr qualquer uma. Por essa azul aqui. cabeça pra cima. E aí vou colocar esse assim, ó. Aí vou colocar assim, todos virados pra cima. Então vamos virar aqui e vamos pôr aqui. Marcar certinho aqui e vamos pôr os alfinetes. Agora nós vamos passar uma costura aqui de fora a fora. Sempre dando retrocesso, chegar mais perto. Tirar agora os alfinetes. A gente vai ter coisa lá no final. Então, vamos virar ela pra lá. Parece que até deu mais ou menos certo. Olha aqui. Ficou assim. Isso aqui depois a gente leva lá no ferro, dá uma passadinha aqui. Isso aqui fica bem acomodadinho. Aí, vamos pôr um alfinete aqui agora. A gente vai passar uma costura toda em volta. Pronto, esse tá pronto. Agora vamos pôr o do outro lado. Agora aqui que vocês têm que prestar atenção, eu vou colocar tudo nessa posição. Então, esse aqui vai ficar assim também, olha aqui. Ó, ele vai ficar assim. Vendo? Então, o que que eu vou fazer? Olha aqui, vai ficar assim também, ó. Os dois na mesma posição. Então, eu vou virar aqui e alfinetar aqui. Agora vamos passar uma costura aqui também. Agora vamos pôr aqui os alfinetes. Pronto, olha como ficou. Agora eu vou levar lá no ferro para passar essas costuras aqui, ó. Porque a hora que eu passar a costura em volta, isso aqui vai ter que estar espichadinho, porque senão depois ele pode ficar um pouquinho fofo. Então eu vou passar o ferro aqui, ó, acertar essa costura, e aí a gente já vai passar a costura em volta. Pessoal, olha como ficou. Passei aqui as costuras, Acertei bem acertadinho, preguei na manta, aí, na manta não, na base, aí já passei a costura toda em volta, olha como ficou. Tá lindo, ó. Pera. Agora, nós já vai colocar... Maria Roseli Souza e seu esposo Leozier, ela é de Ponta Porã, no Paraná. Rosimeire Farias, Atibaia, São Paulo. Adriana Carvalho, ela é da Inglaterra. Carmelita Camará, eu não sei se é Câmara ou Camará, acho que é Camará, porque não tem acento, então é Carmelita Camará. Que é isso mesmo, gente. Então, um grande abração a todas vocês. Vocês fiquem todos com o nosso Senhor Jeová. E eu espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau.